O que houve com essa cidade? Antigamente havia leis, justiça, mas hoje não. A criminalidade está fora de controle. Gatos desaparecem e os cidadãos pagam o preço. Ah, ei! Quem cagou na minha varanda? O que está acontecendo? Nós temos que proteger aqueles que não podem se proteger. Não sai do meu carro, seu filho da puta! Mas os super-heróis foram divididos por questões políticas. Somos dois universos em guerra. Mas a guerra não salvará nossa cidade. Só me resta a viagem no tempo. A lenda é sobre tempos distantes.
novo rei unificou um reino destroçado por um cajado poderoso. Oi, querido. Cala a boca, mano. Não temos tempo a perder. Tenho que voltar. Preciso mudar o presente e encontrar a gigante. E só assim, talvez eu consiga mudar o que aconteceu. A todos nós. Não esquenta, isso não afeta o combate. Apenas todos os outros aspectos do resto da sua vida. Estão atacando! Tem Moro por toda parte!
Bart! Não deixe que cheguem à nossa base! Tarde demais! Já tomaram o castelo, Copa! Ah! Colegas, entraram na base! Façam alguma coisa! Acabem com os muros! A armadura deles é forte demais! São capacetes de ciclista! Mas cadê o rei? Fico feliz que nosso filho tenha feito tantos amigos em tão pouco tempo. Viemos aqui para nos esconder. Mais amigos só vão trazer mais problemas. Deixa de ser paranoico. Tem que parar com essa coisa. Você não era assim. Ah, corta essa porra! É só assim que eu relaxo de tanto ouvir as suas merdas, caralho! Ah, e aí, jovem? Não tinha te visto aí. Os seus amigos estão lá embaixo. Vá lá brincar. Anda. Os seus amigos estão na porta da frente. Vá lá fora brincar. Não se preocupe, bebê. Quando eu morrer, a dor desaparece. Eu não tô chorando, eu tô rindo. Sai fora, querido. É hora da mamãe chorar sozinha.
Não se preocupe, bebê. Quando eu morrer, a dor desaparece. Meu senhor, esses monos nojentos estão tentando invadir o castelo Copa. Tem que lutar contra eles. Você é nossa única esperança. Onde você vai, meu senhor? Esse é o fim do mundo! Como assim? Você mal chega na cidade e já é rei? Você não passa de uma bichinha! Dá uma na força desse moro, rei! O quê? Ele não pode falar com você assim! Vai, rei, vai! Dá uma lição neles, milord! Todos nós! É, caiam fora logo! Ei, como assim? Era pra eu ir primeiro! Nada disso! O rei tem vantagem em combate, então vá primeiro! Vilões. É! Manda ver, rei! Nosso rei riu dos seus golpes patéticos. Pancadaria soberba, meu rei! Foi super nojento, mas não o suficiente para derrotar a gente! Nosso rei é imbatível! Não se pode subjugar um mouro! Demais. O triunfo será dos mouros. Porra, esse moleque é forte. Vai se fuder! Cara, ele ainda não morreu? Thank you.
dragão? Agora fodeu. Esse é o rugido do dragão. Ele tá puto. Uau, ele peitou mesmo no dragão? É, ele conseguiu. Prepare um sopro de dragão. Sai da frente do bafo de fogo. Não termine o turno na área que ele vai acertar. Ah, droga! Ok, se você tem um ataque de sopro de fogo, nosso rei tem uma tela do reino divino. Zambaldeiro, é? Carro! Carro! Não brinquem no meio da rua, pirra! Tá limpo! Ah, merda! Atador de dragões! Oh, meu Deus! Ele derrotou o dragão? Não pode ser! Aquele moleque é demais! Talvez haja um caminho pela garagem, meu senhor. Caso haja um caminho pela garagem, nosso rei o encontrará. É, somente o rei é capaz de encontrar o caminho secreto para a garagem. Se houver um, é claro. Sim, somente o rei com sua sabedoria e força infinitas pode atravessar essa barreira intransponível. Vá em frente, Alteza. Use seu intelecto inigualável. Uau! O rei Babaca é um guerreiro habilidoso. Você viu como ele tirou a escada do lugar e usou para subir? Ele é mesmo o rei mais poderoso de todos os reinos. Puta merda, ele é incrível. Eu achei que o rei ia dar um salto maneiro, mas ele só fez aquilo. Você morre. Bardo, o que houve com o cajado da verdade? O mago chegou nesse ano! Mentira! A ira dos mouros cairá sobre vocês! Tirem as mãos dele, seus hereges! Libertem o bardo, senão vão ter que lidar com o nosso rei! O rei? Dizem que ele matou um dragão com um golpe só! É isso aí! E se vocês não... Oh, calma aí! Cadê o mago? Achei que ele tava com vocês! Não, ele enviou um pedido de socorro daqui! O mago já era! Eu me chamo Guaxinim, e eu vim do futuro. Cara, a gente não vai brincar disso. É, já deu, vai. Perdeu a graça. Perdeu a graça! Uma onda de criminalidade e gatos desaparecidos assola meu tempo. Eu sabia que a única esperança era reunir a equipe. Ei, não vale mudar de brincadeira assim, cadê o cajado da verdade? Cala a boca, Kevin. Não tem nada a ver com um graveto idiota. Tem um gato em perigo. E ele é a chave pra gente encontrar o novo sindicato do crime do futuro. Sindicato do crime? Acho que o Guaxinim e a mente não dá conta. Queria que os amigos da verdade encontrassem o gato desaparecido, recebessem recompensa de $100 e ganhassem mais fã para a franquia de super-herói deles. Foda-se os amigos da liberdade. É isso aí. Fofuxinho, tem algum brinquedo seu fazendo barulho lá no porão? Vamos, amigos do Guaxinim. Peguem suas tralhas e se apresentem no esconderijo do Guaxinim. No futuro. Guaxinim, amigos, avante! Foi mal, galera. Vocês estão fora. A gente está brincando de super-herói e vocês são um bando de idiotas.
Que chato. Eu ia seguir uma profissão, aprender a colocar penas em flechas. A gente podia ir lá pra casa, ficar morgando, olhando desanimados pras nossas mãos. Ninguém perguntou se eu queria brincar de super-herói. Bom, só me resta ir pra casa jogar Star Trek Bridge Crew. Quer brincar de Jornada das Estrelas? Eu sou Spock. Quanto mais tempo você passar comigo, mais trouxa você fica. Você também é trouxa? Ninguém perguntou se eu queria brincar de super-herói. A gente podia ir lá pra casa, ficar morgando, olhando desanimado. Olá! Os meninos estão brincando lá embaixo no porão. Quickly!
Sim, policial. Parece que alguém colocou lava na porta da minha casa. Bem, não está quente, mas o meu filho disse que eu vou morrer se eu tentar atravessar. Aham. Ah, ele também disse que se eu deixar um chinelo de cabeça para baixo... Ah, é mentira? Vai, sim. Meu. Vai, sim. Foder. Mãe. Agente de dinheiro, Razor TV Sensacionete saiba de alguma coisa. Isso não basta, mosquito. Temos que agir antes dos Amigos da Liberdade. $100 de recompensa. Sabe o que isso pode fazer pela nossa franquia de super-heróis? Esse gato parece bem velho. Vai ver que ele morreu em alguma sarjeta por aí. Pipa humana, será que eu tenho que te lembrar que agora os Amigos da Liberdade têm 100 seguidores no Instagram? Nós temos 10! Nós 5 e o Britona, que é ruivo. Essa é a chave pra finalmente derrotarmos aqueles putos. Mas por onde a gente começa a procurar? Aquele gato pode estar em qualquer lugar. Temos que nos dividir. Mosquito, verifique todos os parques da cidade pelo ar. Pode deixar. Mosquito decolando. Pipa humana, vê se o gato tá preso numa árvore qualquer. Você cuida das bocas de lobo, Super Crack. Super Crack. Passo rápido. Eu conto com sua super velocidade pra chegar na prefeitura e dizer que ainda estamos no caso. Não esquenta, Guaxinim. O passo rápido... Chega lá. Num instante. Licença. Toque nisso! Esse dispositivo pode destruir toda a Via Láctea! Mãe! O novato está tentando mexer com o cubo da destruição suprema! Seja educado com todos os seus amigos, Eric. Lembre-se de compartilhar. Compartilhar? Essa porra vai destruir a galáxia, burra do caralho! Olha, cara, a gente já falou pra você, você não pode brincar! Você não é super-herói, não tem fantasia, você não tem super-poder! Ah, tá legal. Olha, pode assistir a gente atuando como super-heróis desde que não atrapalhe! Faça alguma coisa de útil! Me traz o dispositivo de Stefanice. Ele tá ali! É sério que você não consegue achar o dispositivo de Stefanice? Super-heróis usam o modo de inspeção. Achei que nunca fosse conseguir. Dispositivo do Stefanice ativado. Que mesmo sendo um super-herói, hein? Brincar com os grandões? Bem, talvez. Talvez você possa ser útil. Senta aí, então, seu babaca. Vejamos as fichas que o mosquito puxou. Puta que pariu. Qual foi a criatura que escreveu isso? Aí não. Esse é o lugar do mosquito. Nem aí, porra. Tá bem, pra brincar de super-herói...
Você tem que ter uma personalidade de herói. Aí você pode preencher a sua ficha no Guaxingram. Você já tem uma conta no Guaxingram? Cacete, você nem sabe o que é o Guaxingram, né? Bem, a gente pode criar um pra você. Mas que merda. Vamos ver. Primeiro temos que escolher uma classe para o seu personagem. Assim como, que tipo de super-herói você quer ser. Como você é novato, só dá pra escolher uma das três por enquanto. Brutalista. Velocista. Brutalista. Ah, que momento incrível pra você. Deve ser muita emoção. Brutalista. Velocista. Brutalista. Energista. Brutalista. Brutalista, como o Coisa ou o Batman mais puto ainda. O senso de urgência também é um traço importante para os super-heróis. Velocista, pode irritar o passo rápido, mas claro, boa. Um energista que atira a distância, tipo Ciclope. Velocista. Brutalista. Isso é um grande momento na vida de um super-herói. Só sei lá, eu tava esperando um pouco mais de entusiasmo. Brutalista. Só força e nada de cérebro. Uma boa escolha pra você. Tá bem, babaca. Mas agora, temos que descobrir que passado horrendo assombra a sua vida. Todo super-herói tem uma história intrigante. E é com isso que os super-poderes ganham significado. Vamos voltar para quando você era bem jovem. Mais uma noite clara. Como em tantas outras, você não consegue dormir por saber que é diferente das outras crianças. Você vai até o espelho. Você foi até o espelho. Bem ali, no espelho. Cara, aqui, vai até ali. Não, aí não, vai pra... Puta que pariu. Ah, meu Deus! Você olha pra ele e se sente só. E de repente, um barulho. Você jura ter ouvido a sua mãe gritar por socorro. Você sai do quarto. No corredor, você vê dois intrusos na porta do quarto dos seus pais. Você sabe que é capaz de derrotá-los. E então, aciona sua super força pela primeira vez. Sendo um herói brutalista, você cerra seus punhos e se prepara para a briga. Você rebateu o deboche do invasor com um rápido golpe brutal. Repelido pelo golpe, o intruso acabou ficando tonto. Droga, você por acaso é algum tipo de super-herói, mano? Ainda fraco, ele revidou. Estava tudo sob controle, mas outros dois malfeitores entraram na briga por trás. Você se vira para encarar os novos inimigos. Você investiu contra ele. Aí nessa do seu golpe, passador,
Thor fez com que um batesse no Goku. Você acha que é forte? Você não é páreo para os meus poderes de cracudo. O primeiro intruso voltou para a briga, fazendo com que você ficasse cercado. Agora você está cercado, garoto. O que você vai fazer agora, super-herói? Mas quem pegou eles foi você, com a execução de uma poderosa bomba intestinal. Mas que nojo! Ai, eu não aguento mais! Um dos ladrões passou tão mal que acabou perdendo! Legal! Enquanto um fugia, o maior e mais bruto se aproximava. Ele lança os punhos contra você. Mas a cada golpe, ele só revelava o que estava oculto. Algo completamente brutal. Anda logo, usa o poder! Do caralho! E você dá uma churra neles. Tudo parece estar bem, até que você chega na porta do quarto dos seus pais. E o que você vê ao abrir a porta muda sua vida para todo sempre. E levou você a ser um herói. Você tinha vontade demais, porque quando abriu a porta você viu... Você viu seu pai comendo sua mãe. Nossa, essa é uma história bem pesada. Você combate o crime por nunca ter chegado a tempo naquela noite. E viu seu próprio pai, aquele em que você mais confia, comer a sua mãe. É como uma falha no tempo, que jamais será consertada. Beleza. Agora que você é um super-herói, tenho uma missão pra você. Quero que ande pela cidade e tente arranjar quantos seguidores puder no Guaxingram. Só assim nossa franquia vai conseguir sobreviver. Você quer rever o seu passado? Tá bem. Arranje o máximo de seguidores que puder no Guaxingram e talvez a gente deixe você brincar. Isso aqui não é jovem aprendiz. Por que eu não vou te dar aqui? Eu tô ocupado, pô. Não interrompa o Guaxinim. Arranje o máximo de seguidores que puder no Guaxingram e talvez a gente deixe você brincar. Ah, Selfie! Já ouvi falar disso. Mas que divertido! Vejo você na internet. Olha, só faça selfie com gente famosa. Quando tiver mais seguidores, eu faço uma selfie, ok? Olha, só faça selfie com gente famosa. Ah, alô, novato. Espero que você seja melhor em evitar problemas do que o meu filhinho, Butters.
Pelo pijama, se você vir Burrs, diga que ele está de castigo de novo, ok? Ah, alô, novato. Espero que você seja melhor em evitar problemas do que o meu filhinho, Burrs. Se tem tempo de limpar, você tem tempo de esfregar a louça obsessivamente até que suas mãos fiquem esfoladas. Você está numa aventura de exploração de casa? Você sabe se divertir. Ah, o retorno do rei! Quando eu for embora, vou jogar Star Trek VR e vai ser incrível! Ah, desculpa, eu não sigo qualquer um das redes sociais. Qual é? Eu tô ocupado, jovem. Ah, você conseguiu abrir. Você é super-herói de verdade, jovem. Uma selfie? Claro, vamos lá. Ok, preciso terminar a minha rota. Uhul! Valeu, boa! Agora somos amigos.
É, temos muitos seguidores, Ikubu. Podemos fazer uma selfie. Uhul! Nada mal. Ainda não consigo falar com alguns amigos do Guaxinim. Você devia ver o que está acontecendo. Faria uma coisa dessas? É muita maldade. Ei, você sabe quem fez isso? Tem alguém arranhando o carro da minha mulher à noite. Toda santa noite. Eu achei que era um desses moleques, filhos da puta, mas... Vem cá, dá uma olhada nisso. Seja quem for, também está deixando mensagens. Estou com medo que seja um admirador secreto. Você não vai me esquecer tão fácil assim. Achei que tinha algo entre a gente. Vou falar de você pro mundo, sua puta. Olha, tô de saco cheio de engolir sapo. Se esta noite você pegar quem anda arriscando o carro da minha mulher, eu te sigo no Guaxingram. Acredite, vai ser bom pra você. Eu sou muito famoso aqui na cidade.
Você precisa vir mais tarde. Esse filho da puta só age de noite. Saudade do meu cachorro Pets e daquela carinha de bobo alegre. Ele teria me arranjado camisinha. Meu amiguinho precisa de uma força, Billy. Me arranja uma camisinha. Meu amiguinho precisa de uma força, Billy. Me arranja uma camisinha. Meu amiguinho precisa de uma força, Billy. Me arranja uma camisinha. Sua avó estivesse assim, seu bosta. Mas que merda. Pode esquecer, seu bosta. A sua contagem está muito baixa. Eu preciso me proteger, entendeu? Oi, bosta. Tchau, bosta. Sua avó estivesse assim, seu bosta. Mas que merda. Ah, você chegou ao Palácio das Nuvens? O quartel-general do Pivo Mana. Talvez você encontre ele lá dentro. Porra. Sério? Você mandou um novato pra atender meu pedido? Você é um cuzão, Guaxinim! Desculpa, garoto, mas meu problema é grande demais pra um novato. Uns dias atrás, houve uma anomalia no universo. Outra versão de mim, o Pivo Mana de outra dimensão, apareceu e está destruindo tudo por aqui. Agora ele está lá em cima no meu quarto. Acho que nada vai conseguir parar ele.
O Pipa Humana do outro universo está atrás dessa porta. Não posso enfrentá-lo por razões óbvias, sabe? Aquele lance de paradoxo e tal. Portanto, você terá que derrotá-lo por mim. Você precisa meter a porrada com vontade para que ele decida voltar para o universo dele lá na Costa Leste. Preparado? Beleza, vai lá! E aí, Caio? Eu voltei! Quem é o seu amigo? Ele veio brincar com a gente? Muito bem, eu de outro universo. Está na hora de você voltar para o seu universo! Como assim, Caio? Nós somos um time, esqueceu? Não sou de outro universo, mas somos super amigos. Como pode ver, é ele quem anda estragando a reputação do Pipa Humana por aí. Ele foi enviado para acabar com os meus poderes e me destruir. Não, eu vim passar 2 semanas com meu primo e brincar de super-herói. Aí ele disse, tá bem, qual super-herói você quer ser? E eu disse, eu quero ser um Pipa Humana. Então ele disse, não, eu sou o Pipa Humana. E eu disse, por que não podemos ser juntos? Aí eu chamei a Tia Shelly e disse pra ela que eu também queria ser o Pipa Humana. Daí ele foi obrigado a aceitar, porque eu sou um hóspede aqui. Não se lembra? Desculpe, eu do outro universo, mas você vai aprender o quanto dói brincar de super-herói. Novato, você precisa destruir o meu alter ego. Ai, Deus, nós vamos lutar? É isso aí. Se você quer tanto brincar, então vamos brincar de verdade. Está bem, então. Tudo para nos tornarmos ainda mais amigos. Prepare para a batalha, seu verme. Eu não tenho muita experiência com sparring. É uma luta sem contato, né? Não é treino, é porradaria. Xi, não vai rolar. Eu esqueci meus equipamentos de segurança. Vai rolar sim. Acaba com ele, novato. Primo Caio, podemos vencer se nos juntarmos. Eu bem que queria, mas as regras do universo paralelo não permitem. Ai, meu Jesus. Minha nossa, tem muitas decisões nesse jogo, não é mesmo? Ai, meu Deus, eu não achei que eu ia te acertar mesmo. Ai, gente, tempo, minha vertigem está começando a piorar. Porra, cara, fala sério. Ah, minha nossa, essa é a última doença que eu preciso. Tá, acho que o fluido do meu ouvido parece ter se estabilizado. O último golpe não valeu, né? Eu estava zonzo. Ih! Isso é uma desculpinha de quem vem do outro universo. Isso não foi muito forte, né? Eu não quero causar nenhum dano permanente. Meu estômago também é irritado. Talvez um chazinho ajude. Calma aí, eu preciso de um tempo para usar minha bombinha. Primo Caio, eu pedi tempo, mas você não me ouviu. Você sabe que a minha asma ataca quando eu fico agitado. Tá, acho que seria mais justo se eu tivesse um escudo. Algum escudo aí, tipo esse Sefer Torah, que significa muito pra mim. Cara, o Pipa Humana é alienígena. Não tem nada de judeu no meio. Você não pode inventar poderes no meio de um combate. Eu não tô inventando nada, tem isso no meu universo alternativo. Peraí, achei que esse turno era pra ser meu, porque o novato não esperou quando eu falei que queria um tempo, então era pra ser meu turno agora. É sério? Que sacanagem! Cuidado, por favor. Eu tenho várias doenças que eu não quero exacerbar. Beleza, lá vai. Meu superpoder supremo. Preparem-se. Estão preparados? Ah, meu Deus. Tá. Cólera do Pipa do outro universo. Jesus, eu
acho que eu rompi a minha hérnia. Tá bom pra você, meu alternativo? Esse negócio de super-herói machuca. Melhor eu voltar pro meu universo. Ah, você vai embora? Que merda, cara. É, eu vou voltar pro meu universo agora, Pipo Mana. Eu preciso colocar minha tiolote na orelha, porque ela ficou toda arranhada de tanto levar peido. Cara, não sei como te agradecer. De agora em diante, me chama sempre que precisar. Vamos tirar uma selfie pra comemorar? Ah, claro. São só dois heróis passeando. Uhul! Da hora! Vou ficar aqui um bom tempo.